Ok. Luzes. Câmara. Ah, espera aí. Vai. Silêncio. Ação. Eu estou vendo o meu. Quem ainda quer salvar todos? Menos o Joel. Inês, não te vejo. Disseste tu a correr, love? Yes! Joga. Fio. Não, estou lá no fio. Peço desculpa. Fala, mano. Vai, ação. Antes que na barriga, no outro sítio. Alguém trouxe para mim? Estou no carro. Esta blusa é assim. Limpa nas lenas. Limpa nas gangas. Estás a fazer o quê? Sem ao filme.